Recordar. Do latim, recordes. Que quer dizer voltar a passar pelo coração. Existe uma palavra que guarda uma mistura de sentimentos que só sentindo para entender. Essa palavra chama saudade. É como se tivessem pego todas as tentativas de traduzir em uma só palavra algo que se sente tão intenso, mas que ao mesmo tempo tem algo de incompleto. Um negócio assim que nasce de dentro da gente e envereda pelo corpo inteiro, se misturando em tantas formas de sentir, em tantos desejos de ter por perto de novo, e condensassem em uma só palavra, saudade. Palavras são tentativas de falar do que a gente leva dentro. Mas dentro da gente, há tanto. Você se lembra da primeira vez que sentiu saudade? Eu não me lembro ao certo quando me dei conta de estar sentindo isso pela primeira vez, mas eu lembro de uma das primeiras vezes que eu senti uma vontade imensa, uma vontade tamanha de poder voar de encontro a alguém. Que no fundo deve ser a mesma coisa, né? Isso de querer voar de encontro a alguém, isso de desejar ter asas, me lembro de uma história que um dia chegou até mim, através de uma grande amiga. É a história do menino que queria virar vento. Vê se pode. Ele queria virar vento. Dissolver. Sumir. E ainda assim estar em todo lugar. E tudo isso porque esse menino tinha uma grande amiga, mas que morava longe, tão longe que pés não poderiam caminhar, que asas comuns não poderiam voar, que nada era capaz de dar conta da vontade de um dia poder encontrá-la. Mas mesmo assim, mesmo com toda essa lonjura um do outro, o menino e a sua amiga viviam conversando. Se falando baixinho. Com pequenos estalinhos. Sem incomodar ninguém, mas sem sussurrar também. Um dia, quando a saudade parecia que ia explodir do peito, a menina teve uma ideia. Ela disse: ei, fecha os olhos e imagina você virando vento. Então o menino fechou os olhos e então mas
Mas ele teve uma ideia. Ele disse: me empresta um pouco do céu azul? Eu acho que eu vou precisar. E então a menina soprou no ar milhões de purpurinas azuis que foram voando pelo céu, encontrando o caminho da casa do seu amigo até chegar nele. Com os olhos fechados, o menino então: ó vento, me leve daqui, faça meu coração ir para onde desejar. Ó vento, vai, me leve daqui, faça meu coração ir para onde desejar. E de repente, o menino começou a esvaecer. A dançar com o ar. Assumir. A desaparecer. E então ele virou vento. Essa história, que mora dentro de um livro,
Mora agora também aqui. E também aí, dentro de você que ouviu essa história comigo. E me diz, onde mora a sua saudade? Qual que é o nome dela? Isso de sentir saudade é coisa complexa mesmo. Às vezes uma saudade vem acompanhada de outra, que traz uma outra, que faz lembrar de uma outra a mais. Saudade de alguém, saudade de um lugar, saudade de um tempo. Saudade que cria raízes e dá frutos. Mas saudade também tem que enfrentar o tempo e a distância. Então, se você tem aí uma saudade guardada que é possível de desaguar, não hesite. Saudade às vezes pede um abraço, uma ligação, uma mensagem, uma chamada de vídeo, uma carta, um presente, uma visita. Mas quando o tempo e a distância forem outras, quando parecer que nada no mundo é capaz de dar conta da sua saudade, então, ainda assim, você pode fechar os olhos e voar. Assim como aquele menino, nós também podemos aprender a virar vento, pegar carona numa brisa leve e voar de encontro a quem sentimos saudade. Um dos significados possíveis para a palavra revoada, que dá nome para essa contação de histórias, para esse nosso encontro virtual, diz, segundo os dicionários, do percurso feito pelas aves que retornam do lugar de onde vieram, lá onde mora o coração. Se cada um de nós deixar voar as nossas saudades, virar vento para ir de encontro, que revoada bonita seria. Eu sou a Tatiana Andrade. Quem compõe esse trabalho junto comigo é a Sabrina Mello. Essa contação de histórias compõe o repertório do Coletivo Calango, um coletivo que nasceu aqui, na cidade de Ouro Preto, em Minas Gerais, que reúne artistas de diversas regiões do Brasil. Eu agradeço a você que assistiu e que pôde estar conosco, ainda que virtualmente, e também agradeço às Fábricas de Cultura pelo espaço e por todo o carinho. Bom, eu espero que essa história possa reverberar no coração de cada um e que possamos continuar reinventando os espaços e reinventando as presenças. Se cuidem e até uma próxima!